Olá, boa tarde. O Câmara Repórter, primeira edição desta quarta, 5 de abril, começa falando da retirada das linhas do Terminal das Rocas, que deixou a população do bairro prejudicada. Hoje, inclusive, teve um protesto em frente à Secretaria de Trânsito de Natal. Ao todo, 5 linhas foram retiradas. E além da população, parlamentares tentam ajudar a debater uma solução para esse problema. Na manhã desta quarta-feira, parlamentares, líderes comunitários e moradores do bairro das Rocas realizaram um ato público em frente à STTU para cobrar uma explicação para a retirada de linhas do bairro. As 5 linhas de ônibus que deixam de circular no Terminal das Rocas são a 46, a 51, a 52, a 54 e a 56. A moradora das Rocas, Janaína Ribeiro, lamentou a situação de abandono do bairro e a suspensão das 5 linhas de ônibus. Isso é um absurdo, tirar 5 linhas das Rocas. A Rocas é um bairro praticamente nasceu, né? O bairro é desde muitos anos. Eu nasci e moro na Roca desde 1970, mas existem histórias, afinal de contas somos canguleiros. Não é à toa que recebemos o nome de canguleiros. Somos, meu pai, minha mãe viu o bairro da Roca nascer, se criar. E hoje em dia a gente nessa situação. Então, é inviável, é impossível, já tiraram o Brasil de Teimosa, tiraram o Santo Reis, tenho família que mora em Santo Reis, uma dificuldade. A indignação com a situação do bairro e com o transporte coletivo do município também é compartilhada pelo estudante e morador das Rocas, Lucas Sena, além dos vereadores Brisa Braque e Robson Carvalho. É a situação, assim, calamitante, né? Porque é o que eu falei. Por exemplo, antigamente eu precisava pegar um ônibus, que era a linha 48, que foi extinta, que durava em torno de meia hora, 25 minutos a meia hora, para chegar no campus universitário. Hoje em dia, eu preciso pegar ou um 37, ficar esperando surgir um, que demora até uma hora para aparecer um e sair, ou eu preciso ter que andar daqui das Rocas até a Rodoviária Velha durante 2 quilômetros de percurso. Imagina quem mora mais atrás. Então, o que acontece é, depois que eu pego esse ônibus e chego no Natal Shopping, aí que começa o pior. Porque depois que eu chego no Natal Shopping, eu ainda tenho que atravessar a avenida, e quando pega o circular, é uma verdadeira corrida. Parece uma savana, todo mundo correndo como se fosse um monte de animal. Hoje é mais um episódio que, como eu venho dizendo, nada que esteja tão ruim que não possa piorar. O transporte público de Natal já está um caos, já está completamente sucateado, e agora vem uma nova medida do Seturne, que a prefeitura não consegue barrar, a prefeitura concorda, de certa forma, com a medida que é a retirada do Terminal das Rocas. Importante frisar que o impacto da retirada desse terminal não é só no bairro das Rocas, isso impacta em toda a cidade, porque a retirada dessas linhas, né, deixando de circular naquela região, impacta em todo o transporte público da cidade. O que a gente observa aqui em Natal são linhas reduzidas, frotas sucateadas, tarifa alta, que o transporte público não tem nenhuma melhoria. E aqui simboliza uma luta que é particular hoje aqui nas Rocas, mas é para toda Natal. Nós temos que lutar para que haja uma licitação e não podemos aceitar que reduções de linhas continuem a acontecer, suprimindo, diminuindo o direito da população. E ainda leva uma sugestão para a secretaria. Se o Seturne não aceita, então vamos pedir à Secretaria de Mobilidade Urbana que aumente as concessões para os alternativos e autorize os alternativos a andarem nas faixas dos ônibus. Os vereadores Eribaldo Medeiros e Ebert Sena são moradores das Rocas e conhecem de perto a difícil situação do transporte público no bairro. Cada dia que se passa, a população está sendo prejudicada por retirada de linhas, por retirada de terminal de ônibus. Nós perdemos o terminal de ônibus da Brasília Teimosa, de Santos Reis e agora das Rocas. Nós não vamos jamais admitir isso. Os interesses aqui, ele é econômico. Os empresários só pensam em lucro. A Câmara, como instituição, está fazendo a sua parte, dando isenção de ISS para poder subsidiar os estudantes, os idosos. Enfim, gente,
O que os empresários estão fazendo é um massacre à população. A população clama, porque muitos dos ônibus não vêm nem à ribeira da cidade, ele volta prejudicando toda essa população. Foi reformado recentemente, por meio de lutas, o terminal. Mais de 300 mil reais investidos e hoje está lá abandonado, prejudicando todos os usuários. Para o deputado estadual Ubaldo Fernandes, também morador das Rocas, toda a população de Natal tem sido penalizada nos últimos anos com a redução e extinção de linhas no município. Hoje nós estamos vendo aqui o retrato de um fracasso de um sistema de transporte na cidade de Natal que não funciona. Não tem uma licitação pública onde a STTU possa cobrar dos empresários o cumprimento do contrato. Isso tem trazido enormes prejuízos para a população. E o que nós estamos vendo também, e isso é muito grave, inclusive, que as empresas anunciaram ontem que breve eles estarão diminuindo os horários dos transportes públicos à noite. Aí eu fico perguntando, e os trabalhadores que trabalham nos hotéis, nos restaurantes, como é que vão chegar até em casa se as empresas vão automaticamente diminuindo os itinerários, diminuindo os horários de circulação de Natal? Então nós estamos cobrando da prefeitura que crie coragem, determinação e faça impor o que o usuário tão deseja, que é um sistema de transporte público funcionando. Nós apresentamos um PL há um mês e meio, a TV Câmara já debateu várias vezes, que qualquer alteração de itinerário ou cancelamento de linha tem de antes passar pelo Conselho de Mobilidade, tem de ter audiência pública. E nós apresentamos isso assim que assumimos, quando a situação do transporte já estava muito caótica. Passou-se mais de um mês e a situação piorou drasticamente. Essa retirada de 5 linhas da população das Rocas é um absurdo. O setor vem enxugando linhas desde a pandemia e não retoma. Em vez de melhorar o serviço público de hoje de Natal, só piora. Ônibus velhos, né? Sem ar-condicionado, piso alto, motor dianteiro barulhento, enquanto outras capitais, como Fortaleza, como Recife, mesmo Campina Grande, que não é capital, já tem frota de ônibus novos com ar-condicionado, piso baixo, motor traseiro. Né? Então, o transporte Natal é uma sucata. Para o presidente da Comissão de Transportes da Câmara Municipal de Natal, vereador Milclei Leite, a população não pode ser penalizada por essa situação. Tem que ter uma solução para que a gente consiga resolver, porque essas pessoas não andam 1,5 km a pé indo para a antiga rodoviária. Então, a CTU tem que ter uma solução para isso. Se o ônibus não pode rodar, que coloque alternativa, coloque ônibus de fretamento, mas que coloque, que dê uma solução, porque a CTU é para gerir, fiscalizar e organizar o sistema de transporte. A competência é desse órgão. Nós tentamos uma posição da Secretaria de Trânsito de Natal, mas não recebemos retorno. O espaço está aberto, então, para que a secretária de Trânsito de Natal, Daliana Bandeira, possa explicar à população o que é que vai ser feito a partir de agora. Fica, então, realmente o espaço aberto. Segunda começa a campanha de vacinação em todo o Brasil. O Ministério da Saúde promove a 25ª edição da campanha nacional contra a influenza, no período de 10 de abril a 31 de maio. A Secretaria Estadual de Saúde convoca os grupos prioritários a comparecer a uma unidade de saúde próxima. O objetivo é prevenir contra essa forma de infecção respiratória aguda, evitando internações, mortes e até complicações. A meta é vacinar 90% dos grupos prioritários, que são crianças de 6 meses a menores de 6 anos de idade, trabalhadores da saúde dos serviços públicos e privados, gestantes, puérperas até 45 dias após o parto, professores do ensino básico e superior, povos indígenas, idosos com 60 anos ou mais de idade, profissionais das forças de segurança e salvamento, profissionais das forças armadas, pessoas com doenças crônicas não transmissíveis e outras condições clínicas especiais, pessoas com deficiência permanente, caminhoneiros, trabalhadores de transporte coletivo rodoviário, trabalhadores portuários e população privada de liberdade e funcionários do sistema de privação de liberdade, além de adolescentes e jovens de 12 a 21 anos, sob medidas socioeducativas.
Já fica o recado, então, para procurar a partir de segunda os postos de vacinação para não deixar de se imunizar contra a gripe. Agora a gente muda de assunto, fala dos serviços no feriadão da Semana Santa que vão ter alteração no comércio. O horário vai ser modificado. Tarsila Costa que explica para a gente. O feriado da Páscoa em 2023 modificará o horário de funcionamento do comércio e dos bancos. A população precisa ficar atenta ao horário de atendimento ao público dos principais estabelecimentos e centros comerciais da capital potiguar. Apenas a sexta-feira da Paixão é feriado. No sábado, o funcionamento é normal no comércio e no domingo os shoppings abrem no horário habitual. No dia 7, feriado da Sexta-feira da Paixão, o comércio de Rua do Alecrim, Centro e Zona Norte estará fechado. No shopping Midway Mall, Praça de Alimentação e Lazer funcionam das 11 às 21 e as demais lojas abrem das 12 às 15 horas. No Natal Shopping, o funcionamento da Praça de Alimentação será das 11 às 22. Os quiosques de alimentação das 13 às 21, âncoras e mega lojas das 12 às 21, demais lojas e quiosques das 15 às 21 e o cinema conforme programação. No Praia Shopping, a praça de alimentação abre das 11 às 22 e demais lojas das 15 às 21. No Shopping Cidade Jardim, lojas e quiosques funcionam das 14 às 20 e a praça de alimentação a partir das 11 horas. No Shopping Via Direta, lojas e quiosques estarão abertos das 14 às 20 horas e a praça de alimentação das 12 às 20. No Partage Norte Shopping, o horário da praça de alimentação e lazer será das 11 às 22, lojas e quiosques das 15 às 21. A agência da Cosern e da Lotérica estarão fechadas. E o cinema conforme programação. O Shopping 10 e bancos estarão fechados e os supermercados funcionarão das 7 às 22. Os horários dos trens urbanos também vão mudar. Hugo Fernandes. A CBTU comunicou à população que durante a Semana Santa os trens urbanos terão seu funcionamento alterado de 6 a 9 de abril. Na próxima quinta-feira, o sistema irá operar normalmente a partir das 5 horas e 4 minutos da manhã na linha norte, no percurso Ceará-Mirim-Natal, e das 5 horas e 2 minutos da manhã na linha sul, no percurso São José de Mipibu-Natal. Na sexta-feira, dia 7, não haverá circulação de trens. Já no sábado, dia 8, haverá trens para as linhas norte, Natal, Ceará-Mirim, e sul, Natal, São José de Mipibu. O primeiro trem sai de Ceará-Mirim com destino a Natal das 5 horas e 4 da manhã, enquanto o último sai de Natal com destino a Ceará-Mirim às 3h15 da tarde. Na linha sul, o primeiro trem sai de São José de Mipibu às 5 horas e 2 minutos da manhã e o último sai de Natal com destino a São José às 3 da tarde. A circulação dos trens voltará ao normal na próxima segunda-feira. A Polícia Federal deflagrou na manhã desta quarta a Operação Lambugem, destinada a apurar possíveis práticas de crimes de fraude em licitação, além de peculato na aquisição de medicamentos e produtos hospitalares por 4 prefeituras aqui do Rio Grande do Norte. Foram cumpridos mandados em Natal, Parnamirim, Ceará-Mirim, Macaíba, Canguaretama, Parazinho e Recife. A operação surgiu a partir de denúncias da população. A ilegalidade consistiria, de acordo com a investigação, na oferta de itens por preço abaixo dos praticados pelo mercado, de modo a garantir o êxito no certame licitatório. Depois, as empresas, de acordo com a Polícia Federal, entregavam medicamentos em menor quantidade, causando assim um prejuízo ao erário. E o casarão histórico, onde morou por mais de 50 anos o padre Tiago Thyssen, no bairro do Bom Pastor, está abandonado e sofre com a ação de vândalos. Nossa equipe foi lá ao local conferir o estado da casa e ouvir os moradores. A Câmara de Natal tenta intermediar uma saída para não deixar o legado do padre Tiago ser esquecido. Um dos maiores missionários da história do Rio Grande do Norte, sem dúvida, foi o padre Tiago Thyssen. Ele nasceu na Bélgica em 1930, se mudou para o nosso estado em 1968. Por aqui teve papel de extrema relevância para a propagação do Evangelho de Jesus e a educação da cidade, em especial para as crianças da Zona Norte de Natal. Padre Tiago Thyssen foi responsável pela construção de 43 igrejas e 34 jardins de infância. Por mais de 50 anos, ele morou aqui, neste casarão localizado no bairro de Bom Pastor. Padre Tiago faleceu em outubro de 2021. Desde então, o local, que é tido como uma referência da comunidade,
se encontra abandonado. O entorno da moradia agora serve como depósito de lixo. No interior da residência, o cenário é devastador. O que se vê é sujeira e muito mato. A casa está deteriorada, com telhas, portas e outros itens furtados. Os moradores veem com tristeza a situação do casarão tão emblemático. As famílias se reuniam aqui para assistir a Paixão de Cristo. Tinha eventos de palestra de saúde, ele promovia, doação, catecismo. Tudo ele fazia em prol à sociedade. Agora, quando eu olho para cá, que era referência o casarão do Patriarca, quando a gente vai para o Bom Pastor, ponto de referência, o casarão do Patriarca. Mas quando eu vejo esse abandono aqui, dói o coração, né? Minha mãe trazia para mim consultar aqui, essa barrinha, coisa boa. E eu moro por trás daqui. Eu só vejo a turma leva porta, janela, madeira, tudo. Amigo de longa data do padre Tiago, o vereador Nivaldo Bacurau recebeu denúncias sobre a situação do local. De imediato, agendou uma reunião com a Arquidiocese de Natal, proprietária do terreno. A gente foi próximo, muito próximo para Tiago, a partir dos 8 anos de idade, primeiro ano que ele chegou em Natal, em 68, e dali a gente começou essa ligação até os últimos dias de sua vida. Nós recebemos várias denúncias de lá estar sendo estiorado, estava abandonado, e realmente a gente teve, por surpresa nossa, nós tivemos semana passada lá, inclusive a lágrima desceu quando a gente viu a situação. Foi tomada as providências pela diocese, fechando todos os muros, mas ninguém pode empatar. Né, existe vandalismo, existe as pessoas que vão fazer o mau uso e, infelizmente, não é todos que respeitam uma memória de uma pessoa como o padre Tiago. A Arquidiocese de Natal informou que o destino do casarão será decidido apenas com a chegada do novo arcebispo. Existe a possibilidade da área ser vendida para uma construtora imobiliária. A Arquidiocese tem conhecimento, fechou todos os limites. E vamos aguardar com o próximo arcebispo de Natal que destino será dado àquela área. Ali, qualquer destino que for dado, sobretudo imobiliário, que normalmente é o que se poderá pensar, certamente a homenagem ao padre Tiago será muito bem efetuada. Apesar do estado do casarão, todo o acervo do padre Tiago foi preservado. Se encontra no bairro do Igapó, onde deve ser construído um memorial para o religioso. O que nós podemos garantir é que o memorial do padre Tiago, em homenagem à sua memória, está sendo preparado lá em Igapó, onde está o túmulo do padre Tiago, e tem pessoas muito envolvidas e interessadas nisto, e a Arquidiocese estará pronta para colaborar no que for possível. Nós temos ao lado da Capela Santa Cruz, no bairro de Igapó, o Salão Paroquial, onde já tem um grande acervo de Padre Tiago, tem outro em outras casas, mas vai ser construído um grande memorial. A gente colocou uma emenda parlamentar e, se for possível, a gente vai buscar mais para tentar logo entregar à população, entregar ao nosso Rio Grandense, entregar ao Brasil e ao mundo esse memorial de Padre Tiago, que vai ser um encontro de pessoas para resgatar sempre a história, sempre ser lembrada, vai fazer parte do patrimônio histórico e religioso de nosso estado, de nossa cidade. Intervalo agora, daqui a pouco, Câmara homenageia autistas e cuidadores em uma sessão solene ao Dia do Autista. Eu te espero. Em Natal e no Rio Grande do Norte, ONGs enfrentam dificuldade para manter inúmeros animais resgatados das ruas diariamente. É necessário que sejam criadas políticas públicas que auxiliem as ONGs nesse trabalho. O acúmulo de animais nas ruas gera doenças, sofrimento e procriação descontrolada das espécies. Convidamos a sociedade a abraçar essa causa. Uma campanha da União Pet Brasil. Para ser herói não precisa voar como um avião, não. Basta somente querer e ajudar, ter um bom coração. Todo mundo tem um bom motivo que pode fazer a diferença na vida de alguém. O GAC-RN precisa desse seu superpoder, de fazer o bem, de fazer o bem na vida de alguém.
De volta, e a gente fala da boa notícia do concurso da Câmara. As inscrições para esse certame estão abertas. São mais de 40 vagas para os níveis médio e superior. A Câmara Municipal de Natal publicou no Diário Oficial desta quarta-feira, dia 4, o edital do concurso público para nível médio e superior. O presidente da Casa, vereador Érico Jacome, falou sobre a alegria em poder concretizar esse projeto e ressaltou a importância do concurso para a valorização dos profissionais. Demos continuidade a esse projeto que chega nas nossas mãos e hoje foi publicado o edital, assinado por mim, e certamente já está no Diário Oficial da nossa cidade, algo que vai vir de engrandecer muito a Casa, a Câmara Municipal de Natal, onde vai valorizar aqueles profissionais, na maioria das vezes estudantes, que estão em casa se preparando para os concursos da nossa cidade, e vai trazer 32 vagas de nível superior, 12 vagas de nível médio, e com isso vamos ter um quadro maior aqui na Câmara, trazendo o desenvolvimento e o crescimento e o fortalecimento para a Câmara Municipal de Natal. Serão oferecidas 46 vagas com salários que variam de R$ 1.916,15 a R$ 2.949,80. As provas estão previstas para maio e serão aplicadas pela Funcerne. Será a primeira vez que a Câmara Municipal realiza um concurso para cargos gerais e tem como objetivo ocupar as vagas existentes devido ao afastamento ou aposentadoria de servidores. De acordo com o procurador da Casa, o concurso é uma exigência do Ministério Público desde 2016 para reparar a disparidade que existe entre cargos comissionados e concursados. Temos a necessidade de ter servidores efetivos e concursados em áreas estratégicas da Câmara. Engenharia, civil, engenharia de TI, economia, redação de atas, redator de atas. Tem também para contador, para a parte orçamentária da Câmara. É o primeiro concurso de cargos gerais. E a gente continua falando dos assuntos da Câmara. A Comissão de Finanças se reuniu hoje pela manhã. Na manhã desta quarta-feira, a Comissão de Finanças, Orçamento, Controle e Fiscalização esteve reunida no plenário da Câmara Municipal de Natal. Na oportunidade, foram aprovados 9 projetos de lei, designadas 12 matérias. Entre os projetos aprovados está o que dispõe sobre a criação da Marcha Municipal do Orgulho Negro, a matéria de autoria do vereador Ranieri Barbosa. É um projeto que, no seu mérito e no objeto, iremos discutir em sessões plenárias para que Natal seja protagonista a nível nacional, para que realmente possamos fazer uma confraternização com o movimento, principalmente contra o preconceito. A exemplo que isso está enraizado numa cultura mundial, a exemplo que nós estamos acompanhando agora é a questão do jogador de futebol Vini Júnior. Estamos falando de um país do continente de primeiro mundo, que é a Espanha, e no nosso país também existe um preconceito de cor e um preconceito social. Outro projeto aprovado pelos parlamentares dispõe sobre o direito das mulheres a acompanhante em consultas e exames realizados na rede pública de saúde do município. A relatoria foi da vereadora Ana Paula. A quantidade de assédios, de violências feitas a mulheres, né, através de exames, de consultas, de cirurgias, né, então o que o projeto faz é que as mulheres elas possam ter acompanhante, o direito do acompanhante para exames ginecológicos, outros exames e também consultas. Outro projeto de lei aprovado dispõe sobre a criação de um banco de dados sobre pessoas condenadas por pedofilia. A matéria também teve relatoria da vereadora Ana Paula. Se cria esse banco de dados que possam ser compartilhados, né? Isso aí seria o executivo que faria, compartilhado com as escolas municipais, para que essas escolas elas possam ter esse banco de dados, em essas informações para proteger a criança e o adolescente. E em alusão ao Dia do Autista, celebrado essa semana, a Câmara homenageou autistas e seus cuidadores numa sessão solene ontem à noite. A Câmara Municipal promoveu sessão solene em comemoração ao Dia Mundial de Conscientização do Autismo, festejado no 2 de abril.
A proposição foi do vereador Técio Tinoco. Mostrar para também a sociedade civil, mostrar para o poder público também, que as pessoas com autismo elas devem estar aonde elas quiserem. Elas têm que estar tanto no trabalho, no mercado de trabalho, ela tem que estar no lazer, ela tem que estar em todos os seus ambientes. Isso mostra cada que passa que as pessoas com autismo elas merecem sim respeito e elas têm direitos para elas irem para onde elas quiserem. Na ocasião, foram homenageados autistas, pais, profissionais e ativistas dos direitos de pessoas com o transtorno do espectro autista, todos emocionados com o reconhecimento do Legislativo. É uma honra imensa estar aqui, né, receber essa homenagem, estar ao lado de grandes profissionais que também atuam, né, em prol da comunidade autista. E vamos juntos, né, continuar buscando conscientização e respeito, ética e inclusão para os nossos autistas. Eu estou extremamente orgulhosa por esse espaço de reconhecimento e de valorização dessa luta que a gente tem. É uma luta de inclusão. É algo que a gente precisa ainda avançar muito, mas cada passo deve ser comemorado. Bem importante que a sociedade ela entenda mais o que é o autismo para deixar de julgar, né? Muitas vezes a sociedade não entende o que é o autismo e acaba julgando. A presidente da Associação dos Pais e Amigos dos Autistas do Rio Grande do Norte, a pedagoga Adriana Maia, que tem irmãos autistas, destacou a importância da solene. É um momento de muita alegria para a gente que trabalha com a causa, né, que está dentro da causa, né, que convive diariamente. É uma alegria a gente estar podendo participar, a gente estar aqui vendo esses meninos serem homenageados. Né, essa turma bem, que é bem especial para a gente. Né, O que é que representa para eles? Ah, para eles é uma alegria, porque eles são reconhecidos, né? É um reconhecimento da sociedade que eles existem e que eles estão aí para mostrar para a gente a pureza, né, de alma que eles têm. Diversos vereadores estiveram presentes na solenidade. Para eles, existe a necessidade ainda de levar informação à população para reduzir discriminação e preconceito contra os autistas. Essas crianças, às vezes, né, que nós achamos que são anormais, têm qualidades especiais que nós, os normais, não conseguimos entender, né? Então nós temos que aprender que a humanidade ela tem que ser cada vez mais generosa, tem que ser cada vez mais tolerante, mais acolhedora. É uma luta diária, né? Desigual, o poder público ainda não está acompanhando essa evolução e graças a Deus temos pais, mães comprometidos, profissionais comprometidos e a Câmara está fazendo um papel bacana que é de homenagear, né? Que homenagear é reconhecer e dar visibilidade a essa causa. Venho hoje prestigiar essa sessão solene, que valoriza de fato o autista, a pessoa que cuida do autismo e a pessoa que luta por essa classe. E não tem nada melhor do que a valorização por essas três classes. Já a influenciadora autista e estudante de medicina da UFRN, também homenageada, Raquel Neri falou sobre como a sociedade deve tratar as pessoas com TEA. Eu gosto muito de fazer medicina porque eu achava que eu não ia me dar bem com contato humano, mas apesar de que eu tenha dificuldade com contato, não quer dizer que eu não gosto, é só porque eu tenho um contato diferente e eu gosto muito, muito. Eu acho que eu quero ser psiquiatra, mas eu ainda não tenho certeza se eu quero, porque eu estou gostando muito da área da genética, então eu ainda vou me decidir, porque eu ainda estou muito no começo, então eu não estou fechada a novas possibilidades. Eu acho que não tem uma receita pronta e nem um manual de instruções de como lidar com uma pessoa autista, só seja compreensivo, só isso. É suficiente. Parabéns, então, aos autistas pelo exemplo. Raquel aí está dando o nome, realmente. Parabéns para todas as famílias. E fica o recado. A gente muda de assunto para falar de empreendedorismo, uma feira para valorizar as mulheres empreendedoras e para estimular que outras mulheres busquem a independência financeira por meio do próprio negócio, está acontecendo em Natal até a próxima semana. Um evento que reúne economia, empreendedorismo e empoderamento feminino. Esse é o Entre Elas Expo Week, que ocorre na Praça de Eventos do Natal Shopping. As pessoas vêm aqui para ver os produtos e serviços de mulheres empreendedoras potiguares. Nós temos serviços de artesanato, gastronomia, moda, beleza e bem-estar. A feira conta com 25 estandes com negócios variados. A expectativa é que sejam movimentados durante o evento
que ocorre pela primeira vez no estado, R$120 mil. Participam iniciativa pública, privada e entidades, como o Conselho Regional de Contabilidade, que oferece serviços diversos. Você que tem dúvida de como abrir seu CNPJ ou está com alguma dificuldade na sua empresa, você vem aqui, a gente tira sua dúvida de uma forma simplificada para você no futuro procurar um contador para uma consultoria mais específica. E também tem consultoria de pessoa física, então a gente está aberto ao público para qualquer tipo de dúvida. Dentre os objetivos da feira estão o fomento de novos negócios e o estímulo para as mulheres empreenderem. Aqui, dividem espaços artesãs potiguares e empresários de todo o Rio Grande do Norte. Nada melhor do que nossas artesãs podendo estar aqui também para mostrar os seus produtos e expor a qualidade e a diversidade do nosso artesanato para um público feminino feito por mulheres. Nossa primeira feira, a gente é uma empresa nova no mercado, só estamos há 4 anos e graças a Deus um sucesso. Nas palestras e oficinas são debatidos temas diversos. Tem capacitação para quem quer abrir o próprio negócio e ainda dicas sobre oratória, marketing digital e gestão, entre outros. O Entre Elas Expo Week segue até o dia 15 de abril, com entrada gratuita e 3 etapas, onde os expositores se renovam. Uma oportunidade para conhecer e acessar novos produtos e serviços. Você não pode perder, você que é mulher, vem para cá estar com a gente de 2 a 15 no horário aqui do shopping, certo? Vem e traz toda a tua família. Aqui tem produto, tem serviço, tudo de mulher para mulher aqui. A feira acontece lá no Natal Shopping, fica então o convite. A gente fica por aqui, muito obrigado pela sua companhia. Mais tarde tem o Câmara Repórter, segunda edição, com Larissa de Souza. Até mais.